Olá pessoal do YouTube, Luiz aqui na área trazendo pra vocês, sejam mais um vídeo de react aqui pro canal. E hoje rapaziada, trazendo um 2 em 1 especial aqui do nosso querido Faço Assim. Vamos tá reagindo aí hoje, dois sons que ele postou sobre Homem-Aranha no Aranha-Verso, certo? A gente vai tá começando por esse aqui, que é o Rap do Aranha-Verso, Homem-Aranha através do Aranha-Verso, Sociedade Aranha. Esse som acabou de ser lançado e ele tem 8 minutos. Assim, o som ele tá absurdamente completo. Tem, mano, tem os aranhas mais importantes aí que apareceram no filme e tudo mais. Então, assim, faz total sentido ser um som longuinho até. Então, a gente vai começar por ele aqui e logo em seguida a gente vai pra um som que saiu já tem um tempinho atrás e eu tava guardando pra reagir junto com esse daqui quando ele saísse, que é o rap do Miles Morales, certo? Então, assim, se tiver alguma referência àquele som do Miles, eu não vou pegar. Vou ter que pegar vendo lá depois ele, porque eu quero ver esse aqui. Eu quero começar por esse aqui, o som acabou de sair, certo? Então a gente vai tá vendo como é que tá. E não posso deixar de comentar, rapaziada, quem puder se inscreve aqui no canal. Tamo rumo aos 40k de inscrito, dá aquela fortalecida. E também não esqueçam de passar nos vídeos originais aí que eu vou tá deixando na descrição, juntamente do canal do Faço Assim, fechou? Dá aquela moral lá pra ele. E mano, vamos lá, vamos ver como é que tá esse som. 1, 2, 3, play. Vamos lá. Tem participação pra caralho, mano. É muita gente. É muita gente. Tá absurdo isso, velho. Vamos lá. Vai ser o som mais completo até agora, velho. Fica solitária. Me sinto tão sozinha. A melhor, né? A melhor. Meu amigo. E jurei desde aquele dia. Que eu não ia fazer mais. A voz da Nath também, véi. Temos que trilhar sozinhos. Porque laços podem ser uma fraqueza. E eu jurei pra mim mesma que não ia passar por isso de novo. Nossa. Caraca, véi. Talvez esteja errado. Desculpe por não te contar. É que eu tinha medo do que ia pensar. Pai, eu não sou uma assassina. Nossa. Contra mim não pode o Homem-Aranha. A presença dele, véi. Sinta o ronco do mundo. A brincadeira acabou de começar. Quem é você? Mulher-Aranha. Mulher-Aranha. Caraca. Legal que tá na ordem do filme mesmo, né? Os acontecimentos e tal. Você das minhas coisas, pessoas. Eles ficam bravos comigo. Mas eu sabia que tenho responsabilidade. Porque depende de mim toda cedo. Mas eu entendo. Eu sou um herói. Olha a mudança do... Olha isso, velho. Mancha nessa roupa, sério, você é assim. É uma pena, mano, tá me atrapalhando. Vai ser mais um vilãozinho que eu vou ter que dar um fim. Caraca. Só que deixa ele voar. Sempre tem uma primeira vez pra tentar. Mas mesmo assim... Esses dois, mano. Venom Beats aí como spot. Homem-Aranha, eu te transformei. Ou mancha, né? E você me transformou. O beat numa pegada mais vilanesca. Me transformou. Acidentalmente, já é o suficiente pra transformar gente. Buracos no meu corpo. Cheio dos buraquinhos ele. Homem-Aranha, vaca de terra em terra, mal seu vilão. Mancha. Caraca, mano. Olha esse som, véi. Que da hora, véi. Nossa, todo mundo cantando um trecho, que da hora! Relaxa que eu tô aqui pra te salvar. Olha o beat, véi. Atrás eu me transformei no Homem-Aranha. De manhã eu não malho, não quero ficar bombadão. O cabelo não dá trabalho, você sabe, essa é genética. A Gaiotri, garota da maior classe. Ai meu Deus, seu pai. Ela não conheço. Eu vivo na melhor cidade. Que da hora, véi. Mano, olha a vibezinha indiana. Isso aqui da gente. Lua,
faço isso por eles. Lembro da minha falha. Quando o Tio-Bin morreu, levei sua rapença. Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Eu vou cara, que foda! Vida pra salvar você. Pra risco que vivo, o Homem-Aranha indiano. Cara, tá perfeito os acontecimentos, tá muito bem contados. Tá na ordem certinha do filme. Aê, mano, relaxa aí, deixa comigo. Escute o solo da guitarra. Iron Master. A música vai me mover quando eu começar a tocar. Filme, mano, filme, cara. Epa, epa, não te interessa, tá ligado? Uma coisa é verdade. Que foda. Que eu sou, achou que eu ia revelar minha identidade. Olha o beat, mano! Ah, muito foda, mano. Cara, mano, eu não canso de falar, esse beat tá incrível. A mudança dele pra cada um dos personagens tá perfeita. Uma anomalia, velho. Miles, não fique bravo. Garoto, eu entendo, eu tô do seu lado. Sabe, Miles, quando arrepiei, velho. Eu espero que ela seja igual a você. Eu tô contigo, velho. Nossa, oh, lembrei do som do Aranha Verso do Tom, mano. 2 anos já, velho. Caralho, oh, que saudade, mano. Puta, que da hora, velho. Caralho. Nossa, arrepiei, arrepiei. Puta merda. Nossa, velho, incrível, incrível. Todo mundo cantando juntinho. Caraca, a edição mudou muito, véi. Uma briga pra ver quem é o original. Olha a edição. Eu ouço uma chamada, eu preciso ajudar. Cara, que legal, mano. Ele precisa de ajuda, eu consigo sentir. Que tudo é possível. Que filme lindo, véi. Continuará. Cara, que magnífico, mano. Oi? Miguel, é o Peter. Temos uma anomalia. Não se preocupe, Peter. Eu já estou chegando. Uou, de quem que é essa voz? Mano, de verdade, de coração mesmo, eu acho que até o momento, de todos os sons que eu já escutei relacionado ao Aranhaverso, esse aqui é o meu favorito. E não é nem pela minha participaçãozinha ali no final, tem nada a ver. É porque a música em si, ela ficou perfeita. Ela ficou completa, ela... Mano, cara, parecia que eu tava realmente assistindo o filme aqui, sabe? Se, pra quem assistiu o filme, pra galera que assistiu aí o filme... Acha que, mano, se você assistiu o filme uma vezinha só e tem uma memória zoada,
Você talvez não vai sacar, mas, mano, eu vi o filme umas duas, três vezes já, tá ligado? Então, assim, eu lembro bastante coisa do filme e eu posso falar com propriedade aqui. A história foi muito bem contada. A ordem das coisas está idêntica ao do filme. Sabe? Tipo, mano, o Faço Assim, ele fez uma letra tão incrível pra esse som que eu tô de cara com isso aqui. Ficou perfeito. Mano, desde o início, o filme começa com a Gwen. Daí, mano, vai indo até a chegada do Miguel O'Hara. Daí a chegada da Mulher-Aranha. Até ir pro universo do Miles. Cara, é a mesma ordem que o filme te apresenta. E ele trouxe aqui pra música. Mano, ficou perfeito. Sem contar o beat também, que eu cansei de elogiar. Eu passei, sem zoeira, 8 minutos da música... Quer dizer, a música inteira, melhor dizendo, né? Eu passei a música inteira elogiando esse beat. Cara, foi um dos melhores beats que eu já escutei na minha vida. Mano, teve tanta participação e todas as participações tiveram um beat único pra cada uma delas. Isso ficou perfeito. De verdade. Meus parabéns aí, Eu Faço Assim, a todos os envolvidos, todos que cantaram aí, fizeram um trabalho magnífico. De verdade. É o meu som favorito até o momento do Aranhaverso. Cara, eu tô impressionado, real, real mesmo, muito, muito bom. E outra coisa, aproveitar que eu já tô aqui, não posso esquecer de comentar também, né, quero deixar os meus agradecimentos aqui ao Faço Assim, ao Venom Beats, né, que me deram uma oportunidade aí, mesmo que, mano, seja um trechinho ali, é uma honra participar, de verdade mesmo. Quando mano, foi o quê? Foi 4 horas da manhã, 5 horas da manhã que o Faço Assim me mandou mensagem, perguntando se eu topava participar aí do pós-crédito. Cara, é óbvio que eu topo, mano. Qualquer coisa que vocês me chamarem aí, mano, manda pra nós, tá ligado? Que eu vou dar o meu melhor. Vocês vão me guiando aí, a gente faz o bagulho ficar da hora. E muito obrigado mesmo, de verdade. Por mais que tenha sido uma pequena partezinha ali, eu amei ter participado. Se quiserem me chamar pra mais pós-crédito, chama aí também que eu faço com o maior prazer, maior sorriso no rosto. De verdade, muito obrigado pelo convite, mano. E quem sabe, né, quem sabe isso não seja uma ponta aí pra um futuro, né, a gente fazer aí um som do Lego Marvel Super Heroes, um som aí dos filmes também, tem uns filmes do Lego Marvel aí e tudo mais, né. Daí qualquer coisa, mano, vocês hypar, a gente junta aí todo mundo e faz, tá ligado? Porra, ia ser uma honra também, véio, ia ser maneiro. Ia ser maneiro, acho que a galera ia curtir. Saindo agora daquele som maravilhoso que a gente acabou de escutar, bora pra ele, rap do Miles Morales, Homem-Aranha no Aranhaverso, novo herói também do Faço Assim. Hoje separei pra gente fazer um 2-in-1 aqui só do Faço Assim. E mano, vamos ver como é que tá esse som. Aquele som do Aranhaverso lá, vocês já dei minha opinião, já cansei de falar o que eu achei. Vamos ver se esse aqui, o Faço Assim, caprichou também. Play! Nossa. Moleque, tem o quê? 4 segundos. Já conquistou no beat. Vocês sabem o quanto eu gosto de referência, mano. O cara já pegou a referência da música clássica do Homem-Aranha, velho. Vai se fuder. Vai esse cara, mano. Uma jornada se inicia, pra mim tudo parece tão difícil. Escola nova é como vida nova, fazendo novos amigos. Sinto diferente perto de colegas tão ricos. Meu tênis tá desamarrado, eu sei. É proposital. Chama gira tudo pro clean. O Miles Morales. Caraca. Como a vibe! Uma vibe misturada com Miles e também com Homem-Aranha, isso que é legal, velho! Olha essa parte! Depois de você ver o novo filme, tudo faz sentido, tá ligado? Opa! Mandou o inglês aí? Cara, que da hora, velho.
cara, esse filme é... Putz, é bizarro ver que a qualidade só aumentou, né, mano? De um filme pro outro. Tanto o filme que falha aí no segundo... Não fala do meu cabelo. Sei que sempre temos que nos levantar. Eu me sinto tão fraco. Isso me deixa tão pra baixo. E eu descobri meu tio. É um super vilão. Ele me olhou. Ele hesitou. Tio, nos meus braços ele morreu por amor. Peter, você tem que me deixar fazer isso. Não foi do que você me disse. A missa pronta, tenho que sentir. Eu estou sentindo. Precisam de mim, caraca. Eu estou aqui. Então deixa comigo. E agora eu cuido disso. Lembra do que você disse pra mim? Você não vai falhar. Você tem que sentir. Mano, que letra foda, velho. Faço assim é muito bom, mano. Cê é louco. Muito bom, muito bom. Caraca. Rapaziada, sério mesmo. Eu devo parabenizar muito o Faço Assim. Porque assim, cara, a qualidade que ele tem pra produzir as músicas dele. Sério, essas letras que ele faz são muito boas, muito boas. E tem um peso assim, sabe? Se você deixar a música te levar sentindo o que o filme te passou, sabe? Cara, é bizarro. O sentimento que você consegue pegar ouvindo isso, sabe? É, a letra que o Vinícius constrói, ela tem um peso, assim, tão incrível, tão foda, que... Cê é louco, dá até pra ficar brisando aqui na música. É um passeio, é um passeio mesmo. O beat também ficou sensacional com a vibezinha da trilha sonora clássica do Homem-Aranha. E aí, quando começou a música, de fato, foi pra uma pegada do Miles Morales, né? Mais a vibezinha dele. E eu achei legal, porque ficou uma mistura, né? Foi uma mistura da trilha sonora do Homem-Aranha com a trilha sonora do Miles. O estilão de música que ele curte. E eu achei muito legal. Ficou muito bem feito essa música. Parabéns aí, Eu Faço Assim, e a todos os envolvidos no som. E a questão é, só melhora. Ainda mais depois de ter escutado aquele som da Sociedade Aranha e tudo mais, lá de todos os aranhas junto. Ainda mais depois de escutar aquele som e vir pra esse aqui, mano, é bizarro como só evolui. E eu tenho certeza que se eu tivesse começado por esse aqui e ido pra aquele lá, ia ser a mesma sensação. É um completando o outro, tá ligado? Porque é uma continuação, né, mano? E, porra, foda. Muito bom. De verdade mesmo, curti. Enfim, rapaziada, deixa nos comentários, tô muito curioso pra saber o que vocês acharam de ambos os sons. Dá aquela moral, dá um feedback aí pra gente, fechou? Nos vemos no próximo vídeo, no próximo short ou na próxima live. Passem nos vídeos originais que vou estar na descrição e se inscreve aqui no canal também, tamo rumo aos 40k de inscrito. Fechou? É nóis, vou ficando por aqui, um abraço a todos e eu fui!